Olha o Carlinhos, ó. Agora é ele. Eita, esse corre é Binho. Não, esse corre não, ele fica bem lindo, ó. Esse vai pro. Oi. Eita, parece como nos velhos tempos, né? Tá precisando, sabia? Banda do banho, o bicho já começou. Tô amando, você tomando banho. Achei graça. Olha, né? Vamos estourar. É, vai estourar. E ainda vai levar pra cá. Leva do bolo que eu trouxe. Eu tô sentadinha, menina, hoje. E o bichinho lá, eu digo, vou levar de volta. Mulher, você trouxe, vai levar. Quem fez essa produção, Simone? Oi? Ela arrasa, viu, Simone? É o quê? Namorar com quem? Com ela. Eu tô viando. Não, meu filho, ela não procura. Ela procura. Você não disse boa noite, homem? Sua gata. Oxente. Alisson, corre aqui, Alisson. Eu tenho você ontem. O que, que tem a ver, Val, isso? Eu sei que você me segue. Eu me chamo, respeito. Passa amanhã, diga, passa amanhã, né, Brito? Vamos, amanhã, mas segue. Você sabe que a gente é amigas desde muitos anos. Eu nunca falei nada de errado. Assim, você é o quê? Você é o quê? Eu sou, você sabe demais, eu sou muito gay. Oxente, Mirella! Você eita! Vai surgir outro casal! Te amo, amor! Te amo, bebê!